a mais um vídeo nesse canal. Então, se você não quer perder nada na nossa expedição Atacama, já se inscreve aqui no canal, senta o dedo no like se você gosta do nosso conteúdo e não se esquece de deixar aquele comentário que a gente adora responder vocês. Bom, fala pra galera onde a gente tá indo hoje, amor. Gente, a gente tá... chegou agora na Termas de Puritama. E olha essa vista, gente, daqui. Que lugar. Bom, chegamos agora, como a Tati disse, estamos a 3.600 metros de altitude. Vamos fazer uma caminhadinha de uns 15 minutos. Foram aproximadamente 35 minutos de carro, desde lá da cidade de São Pedro do Atacama até aqui, né? Então, estrada inteira de ripio, beleza, galera? Muito tranquilo de chegar, apesar disso. É a estrada que vem para os Geyser Statue, né? Mas é bem antes. Bom, vamos nessa, que hoje tem muito turismo. E essas termas, apesar do friozinho que faz no final da tarde aqui em São Pedro, a água é quentinha, né? Sim, o pessoal falou que a água é quentinha. Eu já pus a blusa porque tá um vento gelado. Não sei se vou ter coragem de entrar, mas bora. Vamos lá conhecer, né? Partiu. Minutinho de caminhada, muito tranquilo, muito bem estruturado, ó. Já estamos com a bermuda e com a sunga na mão, porque aqui, ó, eles têm toda a estrutura de banho aqui, ó. Então tem a parte de chuveiros, tem banheiro, tem tudo mais, tem uma área de espera aqui. Então muito tranquilo, dá para se organizar muito bem. A gente veio com a Alabarte novamente e a nossa piscina hoje aqui, nossa piscina natural. É a número 7, são 8 piscinas naturais. Todas elas variam entre 27 e 30 graus de temperatura. A única coisa que eu vi, a sombrinha aqui tá dando um friozinho, né? Mas pelo jeito em cima das piscinas ainda tá um solzinho, então vamos aproveitar para entrar agora antes que o sol se esconda de vez. Então, bora. Galera, a gente fez uma paradinha, não na piscina 7, que é a nossa ainda. A gente tá na piscina 4 aqui, que é uma piscina que tá vazia, ó. Pra fazer o test drive. Então a gente aproveitou aqui, ó. Caraca, é quentinha. É. Que delícia. Tem que sair, porque tá ventando muito, né? Então assim, ó, entrar na piscininha quente vai ser de boa, mas sair, gente... Sair é brabo. Vamos então, lá na nossa, então? Bora na nossa experimentar. Porque essa daqui tá aprovada, hein? E olha a cor, galera. Você olha, você consegue ver a nossa sombra no fundo da piscina. Muito lindo, né? Que absurdo, cara. E o legal é que como é um rio, de uma piscina vai caindo, forma outra, cachoeira, cai e vai embora. Bora? Dá um tigum. Bora tirar essa blusa e pôr o biquíni. Partiu. Olha que contraste que vai dar, hein? Nossa. Bora. Partiu. Galera, aí ó, conforme você vai descendo, ó, tem as identificações aqui, ó, 6, a nossa é a 7, então, bora que falta descer mais um pouquinho. Eu tô na esperança que quanto mais baixo, mais o sol tá pegando, pra não passar tanto frio. Bora, enquanto a gente desce aqui, vou trazer uma curiosidade pra vocês, que Bia nos ensinou, né? Porque Puritama. Puritama, na verdade, está num dialeto conhecido da região, tá? E o significado é puri, água, tama, quente. Por isso que são águas termais. Ah, boa essa, hein? Então vamos testar, fazer a prova dos 9, para ver se a água é quentinha mesmo. Galera tá ali já, ó. Aqui é a galera do nosso grupo. Tá toda ali. Vamos ver se é bom mesmo. Aqui eu fico com um calorzinho, vai dar para testar.
quente. É muito quente. É fácil de entrar. Seria bom ter um rio assim, né? Pra tomar uns banhos. Nossa, nem fale, hein? Gente, é muito quentinha. Eu nem senti falta de banho. Não. Mas vai ser duro sair. Vai. Mas, mano, mais quente do que muito banho a gente tomou na viagem. Galera, ó, a água é tão limpinha, ó, que tranquilamente você vê o fundo, né? É tudo, gente. E não é fundo, né? Não. É rasinho, levanta ainda pra galera bem. Ver. Aí, ó, dá super pé. Muito ainda tranquilo. Bem, porque senão eu não ia entrar, eu não sei nadar. Mais gelado, quero ir ali, vai você. Olha só, segura a laninha. Ó, essa é pro Maurício, que oi, sempre... Pera, pingou uma gota na tela. Tá muito... Ó, essa é pro Maurício, que sempre desafia entrar debaixo de cachoeira. Então essa eu entro. Essa ele entra só porque é quentinha. Nossa, é mais fundo aqui. Vai. Ah, tira o shorts, sério. Nossa, é gostoso. Mas tira o shorts. Nossa, é muito estranho. Porque você entra, aí parece que a água não te deixa sair de dentro da cachoeira. Tá bem quente aqui agora. Sim. Ah, essa fui eu. Brincadeira. É, muito bom, muito bom. Ali na cachoeira é mais fundo, então você consegue ficar com a perna esticada debaixo da água, bem gostoso. Foi embora. Não dá gente, dando coragem de sair, galera. A água é muito quentinha, mas assim, ó. Aqui, ó, tô batendo meu queixo várias vezes. Daí quando vem o ventinho... Dá uma erguida. Imagina, coragem. Meu amor. Gente do céu, não vai morrer pra sair daqui. Vocês não têm noção. É muito frio. Muito frio. Não dá, ó. O braço aqui fora já gela demais. Oi. Eu vou travar. Oi, eu também. Então, galera, nossa, esse vento. Galera, aguarde. Que eu acho que vai ser a melhor cena desse vídeo. Não vai ter vai nem ser... pra gravar, eu acho. Vai ser a gente saindo. Galera, e chegou a hora de sair, hein? Falta ainda algumas horas pra ficar aqui. Uma hora. Mas não dá. E um casal já subiu, a gente também vai subir. Mas, gente, tá muito frio. Olha o vento, olha atrás. As plantinhas. O Gustavo tá bolando tremendo. Eu tô, galera. Eu tô travado aqui dentro da água. O pior é que eu trouxe apenas uma toalha, porque eu achei que não precisava. Falei pra Gustavo, acho que eles dão roupão, só que não. Mas eu vou sair primeiro, porque eu tô com roupa e o Gustavo não trouxe. Eu tô só com essa bermuda molhada e uma camiseta, galera. Acho que dá até pra você subir e pegar minha roupa. Ah, não. Eu espero. É? Amor do céu, não consigo. Gente do céu! Eu vou travar. Cadê o degrau? Mano, sério? Aqui. Quero! Nossa, tá muito frio. Rápido, rápido, rápido. Meu Deus! É melhor você buscar outra toalha. Ah, você não trouxe aqui no relô? Achei que você ia deixar lá em cima. É, galera. Agora chegou a vez do Gustavo sair, hein? Cuidado do óculos dele aqui, ó.
é muito frio. É demais, né? Nossa, galera. E eu fui subir pra poder pegar as coisas do Gustavo. Subindo eu passei mal. Não conseguia mais respirar. E eu tive que ficar lá quase que eu não volto pra salvar o Gustavo, né, amor? É. Demorei? Muito. É muito frio, né? Sai subir de toalha? Aqui, ele vai rápido. Ai, caralho. E minha blusa que molhou toda aqui, eu virei ao contrário. Galera, é muito frio. Então o conselho que eu dou, traga uma roupa bem quentinha e toalha bem grossa. Pra hora que sair, não passar tanto frio. Que é muito gelado. Até dói. Mas, bora trocar, ó. Eu tô só com a toalha aqui. Deu pra secar a parte de cima. Bora trocar agora. Ufa. De calças, novamente. Acho que eu vou ter que fazer xixi antes. Dona Thalita se recuperando ainda. Nossa, tá sem ar, gente do céu. Foi foda. Galera, isso ocorre porque aqui a gente tá bem alto. Estamos a mais de 3.600 metros de altitude, né? Então, assim, tem dois fatores. O primeiro é a altitude, que você tem que fazer movimentos mais devagar, mais de boa, né? Para não forçar tanto. O segundo era o frio, né? Então, você está num ambiente quente, você vai para um ambiente frio, já dá aquela comprimida na musculatura. E ainda por cima, vai fazer um esforço físico. Ela tentou subir meio que mais rápido aqui para pegar as coisas para mim. Acabou ficando ruim. Mas... bora que agora, ó, ufa, quentinho. Vamos voltar pra van pra finalizar o passeio de hoje. Bora.